Venha fazer fisioterapia na Unifavest. No ano de 2016, quando eu iniciei a minha faculdade, eu acabei precisando de fisioterapia. E nessa oportunidade, eu pude ver o quão gratificante e transformador é essa profissão na vida de uma pessoa. E eu parei e pensei, realmente é isso que eu quero para minha vida, poder transformar a vida de alguém. A gente tem a clínica escola, onde a gente conta com vários departamentos, desde de atendimento em fisioterapia aquática, fisioterapia dermatofuncional, fisioterapia neurológica infantil e adulto, pilates e reabilitação cardiopulmonar. Lá na primeira fase a gente já entra direto na conhecendo como funciona a rotina de uma clínica de fisioterapia e os equipamentos. Isso facilita muito com que os alunos aprendam na prática e não só na teoria. Vestibular de Inverno 2020 online da Unifavest. Inscrições em unifavest.edu.br.